Roque. Ó ele. Ó ele. Nitiquinho. Ih, Hulk. Diamão, vá. Diamão. Não, diamão. A mão aí. Ó, ele dá a mão. E tá com vergonha na frente das câmeras? É, Hulk. Ih, Hulk. Olha ele, olha ele, olha ele, olha, olha, olha ele, olha, Hulk, olha pra cá, olha, olha! Olha ele olhando, pronto, olha o rabão dele,